Tem queijo não, pai? Hã? Tem queijo não? Não. Churrasco de gaúcho com queijo, tchê. Não tem, mas já que você pediu, a favela venceu, né, patrão? Fala aí pra galera, o que você tá fazendo aí? Só picanha contra filé de angus. Cara, isso aqui é caríssimo, essa carne, e o homem me pede queijo. Aí. Por que isso aí? Passar queijo? Não, isso aqui é uma forma de ovo que a gente botou o queijo dentro pra derreter. Explica pra galera quem você é, pai. Cara, quem não me conhece, eu sou o Tchê, churrasqueiro dos artistas, churrasqueiro da Presidência da República, e o Tchê viaja o Brasil todo fazendo muito churrasco, inclusive pra alguns amigos da Maçã Maromba, Galeguinho dos Encomenda, Darlan, essa galera toda. Em breve nós estamos lá fazendo churrasco. E aí, viu? Pai? Mas amanhã vai liberar, sei lá, fazer? Meu amigo, se eu não ficar, amanhã vai pedir demissão, eu vou ter que ir, né? Não, mas é firme. Eu vou assar churrasco. Gustavo Lima também come também? Gustavo Lima, Safadão, Henrique Juliano, Matheus e Cauã, Bruno Marrone, Kleber e Cauã, Fernanda Costa, toda essa galera aí, gente. Leonardo! Ei, tá, eu fazendo... quero carne bem passada e sem gordura. Porra, pai. O que você tá fazendo aí no Jorbel, no Paraguai, pô? Cara, o Jorbel, novo patrocinador do churrasqueiro dos artistas, tá aqui, ó. Tem amanhã, isso, ei, pai. Deixa eu falar uma coisa. Vem cá, Jorbel. Tá com moral, hein? Agora é exclusivo. Até que eu quero que você apareça aqui, vem cá. Vem cá. Amanhã tem um grande convite, eu quero que você faça. E é pra você também, todo mundo, viu? Amanhã, na Cell Shop, o Tchê vai estar preparando churrasco novidade. Esse não é churrasco raiz, né? Não, é mais ou menos, mas é gostoso. Churrasco na air fryer. O Tchê vai fazer um churrasco lá no setor de caça e pesca amanhã, meio-dia, pra todos os convidados. Simbora? Mas vai dar jeito, na air fryer. Só vai dar o cheiro do churrasco, não vai dar fumaça. Ei, partiu? Aí vou ter que levar queijinho pro homem. Onde a gente tá aqui, pai? Vamos lá no Paraná Golf Club, na minha casa. Bonito, hein? Com os amigos aí de Foz do Iguaçu. Tem um amigo de Campo Mourão aqui. Ele tá ali caladinho, mas ele é bom de peça, ele aguenta o tranco. Pode ir pra fazer cima, uma pergunta tá polêmica, pai. Por que não tem mulher aí, pai? Hã? Churrasco dos casados, o que que é? A churrasco dos casados. Mulher não entra. Não entra. De jeito nenhum. Tudo cara sério, tudo. Eu não ri, não. Olha a cara do povo aí, olha a cara do povo. Galera, aí. Churrasco dos casados. Eu falei, tem uma menina me trazendo. Ele falou, não entra. Não vai dar problema. Suas mulheres também assim, pai? Como é? É pior, a dele é pior. A minha mulher, o Toguro, minha mulher é paraguaia, cara. Você ainda não tá ambientado. Conheço, pô, aqui. A gente tá com a Nara lá. A minha também é paraguaia. A tua também é paraguaia? É, tem uma paraguaia em casa, então dá trabalho. Você vai sentir o drama, cara, que as paraguaias são mais bravas que as brasileiras, cara. Só mais de boa também. Mais de boa. E o que tu boa. Faz lá em Foz, pô? Cara, eu sou cirurgião plástico lá. Eu sou médico e faço cirurgias plásticas, né? Dá pra fazer alguma coisa pra melhorar aqui? Ô, louco, Toguro. Só nascendo de novo. Também. Olha lá. Mas tu põe peito nas meninas, pô? Com certeza. Hoje a cirurgia de silicone é a cirurgia mais realizada no mundo. E o Brasil é o líder mundial de silicone hoje. Vamos fazer uma parceria. Você vai me dar uma mulher por a cada 15 dias pra eu... Levar lá e fazer um... Tá feito silicone, tá dado. Já tem umas aí em mente. Bora, pai. Já fez alguma cirurgia plástica? Não, mas tô precisando fazer papo. Urgente. Aí é treino, né? Pálpebra, papo, tudo. Aí dá pra treinar, não? É. Mas treino resolve. Ele vai me cuidar. É o cara, eu confio nele. O cara é feliz comigo. Então é isso, churrasco... Doutora Hollywood da fronteira. Vai ser o churrasco pra você já. Churrasco dos casados, pai. Olha o nosso motorista aí. Tu gosta, né, pai, da mansão? Sim. Qual a mais bonita lá, pai? A Jessica. Quem? A Jessica. Ah, você tirou foto com ela hoje, né? Olha que cara, pai. Tu fica animado falando dela, hein? Ô, Toguro, você tem que levar o outro motorista lá, o Rony, ó. Esse aí é o... Esse é o motorista tão bom como esse aqui, ó. Esse paraguaio? É cara, paraguaio, raiz. Eu vi, ele falou comigo. Paraguaio, raiz, ó. Tem irmã, pai? Hã? Irmã? Irmã? Tenho. Solteira? Casada. Tia? Não tenho nada solteiro. Tem nada solteiro, pai? Porra, então. Tem que levar as paraguaias lá pra nós, pai. Hoje, qual a chance de nós fazer uma festa aqui, pai? Nenhuma. Na hora que eu for viajar, então você perdeu a oportunidade aqui. 30 dias fora? Você não ofereceu, pô? Pô, nem imaginava que você queria.
Imagina aquela festa e chega a tua mulher e cara, que porra é não, essa? Acabou a minha vida, cara. Divórcio. Um palmitinho aqui pelo menos. Não, você acabou de falar que você é especialista em divórcio, né? Então, começa. Você tem que começar pelo meu. Especialista não. CEO, CEO e divórcio. É, o meu divórcio vai sair caro, papai. Não dá pra emprestar a piscina um feriado aí? O que, que é? Acho que sim. Fazer festa, todo mundo na casa do Jorbel, Country Club, mulher grátis, homem traz um goró. Ixi Maria, vai ser expulso daqui, hein? Pega total, irmão. Primeiro eu e depois o senhor. Como que é? Primeiro eu e depois ele. Depois ele. Você que autorizou. Então é isso, galera. Estamos na casa do Jorbel, fazendo um churrasquinho. E piscininha. Já andou de moto? Não. Quer andar hoje? Sim. Vamos ali comprar uma água comigo? Vamos. Bora, pai. Tá vendo, pai? Era só você falar isso pra não, mim. Não, pero eu não sei. Ah, sim, você vai deixar voltar. Hã? Hã? Nada, nada. Ah, não. É. Isso foi. Vai falar quem? Isso foi. Vai falar quem é? Sim, depois. Então é isso, galera. Conteúdo. Tenho que chegar a 1000 seguidores no Instagram. Você vai chegar hoje, 1000 seguidores. Mostra isso no seu Instagram. Então é isso, galera. Rolando aí, as belices chegando. Você quer andar de moto comigo ali? Comprar uma água, que tô com sede. Teu nome? Preço. Pressão no José, hein? Tá com vergonha, José? Tá tímido? Não, por quê? Não, com as mulheres? Eu perguntei se... Ah, mas que é hora de trabalho. Trabalho de trabalho. Então, galera, vamos ali. Vou pegar a motoca. Nossa Tenerê. Tenerê, fi. Moto de quebrada. Moto de quebrada. Moto de quebrada. Mas você é louco. Tu nunca andou de moto? Nunca andou de moto na garupa? Não. Se ela veio lá em São Paulo, lá, aqueles caras... Eita, tô gruta. Vai dar uma... Leva ela pra dar uma volta. Vou comprar uma água, né? Comprar água. Passei água. Vai levar. Você confia em andar comigo? Por quê? Confia? Sim. Vamos ver se essa moto tá boa. Como você botaria na moto, vai. Ela manja. É. Ela manja. Aí tem que segurar, né, pra não cair. Sim. Cuidado pra não cair aqui. Dá pra ela, sei lá. Tem medo? De boa. De boa. E o que, que você faz aí no Paraguai? Eu agora mesmo estou estudando. Estou na faculdade. Faz curso do quê? Na carreira da Química e Farmácia. Química e Farmácia? Sim. Foi isso, galera. Rolezinho de Teneré. Paraguai, comprar uma água ali, ó. Ela tá com medo. Não, já tá com medo. Então tem que ter muita responsa aqui, mano. Deixa eu fechar essa aqui, senão eu vou cair. Ficou pronto aí, pai? Entra lá pra ver. É? Entra lá. Segura. Vamos. Será que aguenta? Aguenta? Não, não, aguenta? Dura sim, muito? Sim, então tem, compramos uma beliche. Comprei, tá, galera? Ó, dinheirinho. Estamos arrumando os ar-condicionado também. Comprei outra pra cá. Pega a visão, mais uma pra deixar pessoas. Acho que todo mundo vai ter quarto agora. E outra aqui. Tá pura. Ai, que surto. Tô gordo. Mais um quarto, mais uma beliche aqui. Tá safe? Tá. Ficou legal, não ficou? Sim. Tá com cara de mansão maromba agora. Tá mesmo. Tô gordo. Me respeita, hein? Então é isso, galera. Fidelice. Deixa eu contar aqui quanto tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vou te dar um presente. Pera aí. Pera aí, vou te dar uma camisa. Pra você usar na quebrada. Onde?
tirar ele da piscina. Jogar ele na piscina? Peraí que eu vou dar a camisa pra vocês. Camisa pra eles dão um jets pela comunidade. Camisa da mansão. Eu sempre viajo, galera. Sempre com brindes, com camisa. Sempre pra dar pra galera. Bora, hoje é tríceps, hein? Bora. Deixa eu te ensinar. Será que eu aguento treinar coisa? Eu acho. Você aguenta muita coisa que eu não aguento. Não é um treino que você não vai aguentar, fica tranquilo. Tá. Vamos lá, primeiro é aqui, ó, 20 repetições. 20. Segura aqui pra eu te mostrar. Segura. Precisa pegar daqui, ó? Sim. Tranquilão. 1, 2, 3, 4. Cotovelo é mais. Uhum. Sem fazer isso. Sem dar o impulso, né? Pode ficar bonitinho, eu gosto dessa posição. Inclusive você tá bem gato assim, Tog. Calma. Suéter, calma. Ó. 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 Tá. Faz ali. O peso mais ou menos. Pra não atrapalhar o meu. Tá mexendo o cotovelo. O cotovelo fica. Tá mexendo muito. Tá muito. Sim. Isso. Sem mexer o cotovelo. Segura o cotovelo aqui, pum. Isso. Sente o corpo. Faz menos. Sente o peso, pô. Tu tá fazendo mais rápido. Mais ou menos isso. 20 repetições. Tá leve ou tá pesado? Pra sentir o músculo, é isso? Bora. Aquele personal, né, que dá um... trabalhar pra sentir o peso, mano. Você tá meio que... Você tá trazendo ele, é só aqui, ó. Dá uma secada, mas sem perder volume. Gosta de ficar grandona? Gosto de ficar grandona. Tô bocão, né? Beleza, primeira execução feita. Agora vamos aqui, ó. Fica mais tranquilo. Faz ali, abaixa aí. Aqui, ó. Parado, ó. Tem que dar esse pulinho também. Então é isso, galera. Estamos no Paraguai. Na Academia Triunfo, Academia Nossa, posso bater no peito e falar que é nossa, dando essa liberdade, pra gente construir uma história aqui, trazer atletas do Paraguai, trazer atletas de Foz, então a gente tem uma base muito boa aqui, né? E a gente vai meter marcha. A Nara era pra trazer as paraguaias pro canal, mas tá nem aí. Pelo menos uma ou duas. Cara, tu tá no teu país, pô. Ela tem medo. Ela tem medo. Cara. Medo do quê? Sei lá. Ficam aí falando sim, aí depois... Você é um paraguaia. O paraguaia fala com o paraguaio. Mas sabe o que é? Você nasceu em Foz, por isso que elas não têm moral com você. Você é brasileira. Mas é que elas olham com a cara do Tog, assim, malvado, com cara de bandido, entendeu? Aí, se bem que tem gente que gosta. Você gosta de bandidão? Gosto de malvado, tá de bandido. Tatuado. Entendeu aí como que é? Cadê o negócio? Depois com não, quem? Com a mão. Ah, é? É. Vamos lá. Assim? É. De costas? Não pesado, não? Tá. Tá leve, hein? Levanta.
Começou a ficar só com o músculo. Dê-me assim não, porra. Relatar o professor. Tá pesado? Mas eu não consigo, eu sou assim. É mais de medir o normal, entendeu? Ai, gente, eu tô sentindo um negócio. Tem que... Tá bom, vou tentar ficar mais caladinha. Você gosta de ficar mais caladinha? No treino. Então... No treino tem que. Imagina, toda vez. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você precisa de um gemido, Vitória? Como é que precisa de gemer? 8, 9. Pelo 10. Menos no ápice do treino, assim, quando tá acabando, assim, tem que ter um gemidinho. Um gemer, vou puxar um treino pesado, a gente vai gemer 1. Tá. 2. Tô ansioso pra esse treino agora. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. 2. O gemidão no final, cara. 10. Não, deixa eu puxar o treino pesado, tem que estar pesado. Tem que estar no ápice do. O treino só parece que tá valendo a pena quando tem gemidão no final. Caralho, pá, como é que segura essa ruiva, pô? Quem sabe eu devo contar. Ô Duda, tem como ajudar ela aqui? Não tô conseguindo ajudar ela não, mano. Duda! Porque ela tá. Faz a execução do tríceps. Só o que ela faz no meio do treino? Pesado, aí. Pesado, cara. Ó, como ela faz, você não viu? Ó, peraí. Aí, porra, como é que eu vou treinar ela? Ai. Ó, mais pra cá, não. Entendeu? Ele fala que eu tô treinando. Aí é complicado, mano, mas tu pode ajudar ela aí. Eu ajudar? É. Ai, ninguém ajuda, vem cá. Porra, pai, eu não consigo não, mano. Eu também não posso não. Pode? Posso não. Ai, vou pegar a guardabara? Não. Rapaz. Você entendeu a indireta? Eu entendi. É o que eu tô pensando? É. Do. Tá no ataque. Mas será que você já não? Tu já pegou a mulher já? Não. Nunca? Nunca fizeram um trabalho bem feito não. E tu? Não. Nem bem feito, nem mal feito. Ei, Duda. Ajuda ela aí, pô. Bora o outro braço.